Sério, Jaime. O Batman não acha que somos importantes. Aliens estão invadindo, nós ficamos de guarda? Protegendo Superman e seus capangas. Que já tem guardas. Estamos guardando guardas. Somos redundantes. Jason, você precisa se acalmar. Pense no plano como um todo. Prefiro ficar aqui do que lá. Esse traje é uma máquina de guerra alien. E a matriz nuclear de vocês? Poderíamos enfrentar o Brainiac e, bum, acidentalmente explodir o mundo. Jaime está certo. Ainda não dominamos estes poderes. Professor, Jaime, escutem o que estão dizendo. Nós somos durões. E durões ficam na linha de frente. Aqui é a linha de frente. Brainiac à solta já é uma crise. Agora Brainiac e Superman juntos é o apocalipse. Então nós somos a diferença entre uma crise e um apocalipse? Isso eu consigo aceitar. Sugiro nos fundir. Pode crer. A cela do Sol Vermelho é segura. Deve ser. A central de energia. Se ela cair, esses geradores serão desligados. E ele sai voando daqui. Um cuida do Adão e o outro reinicia os geradores antes que o Superman escape. Um plano ruim. É mais provável que você morra aqui. Conserte aquele gerador. Mágica é essa? Ciência. Campo de impedância básica. Não seja arrogante, Quimera. Você pode ter duas cabeças, mas eu tenho a sabedoria de um deus. Yeah.
anuncia sua derrota. Ensinado, senhor Sabedoria. Vamos voltar. Trancar a cela do Superman. Os padrões do Coroa caíram mesmo. Vocês estão desesperados para impressionar o Batman. Por quê? É um fraco. Se seu pai é fraco, o que dizer de você? Puxei da minha mãe. Vou dar uma lição nesse moleque. Espero nunca ter um filho como você. Eu fui o filho perfeito. O Batman me levou jeito de ser meu pai. Você deveria respeitar sua família. A Mulher Maravilha está lá fora, mantendo os guardas ocupados. Se não foi ela, quem deixou você sair? Fui eu. Kara. Outro kryptoniano? Você me reconhece, Cal? Meus pais guardaram sua imagem na nave. Você é minha protetora. Lamento o atraso de décadas. Você e eu deixamos Krypton ao mesmo tempo, mas a explosão desviou a minha rota. Imensamente. Você não envelheceu nada. E persona? Enquanto você estava crescendo, eu dormia. Achei que não mais veria familiares. Alguém comeu os olhos, o sangue. Você conheceu meus pais. Eles o amavam muito, Cal. Diana precisa de ajuda. Cyborg, quanto tempo? Me dê mais 5 minutos. Depois as luzes apagam. Eu não quero deixar você. Estarei aqui. Ei, está sobre tu nível! Ela não é demais pra gente. Quem demoliu sua confiança? Kryptonianos a demoliram. Então, o Batman confia na gente. Devo elogiar o Palmer. A criptografia do pessoal dele é pra valer. Mas nada que eu não desfaça. Victor, atrás de você! Thank you.
o seu ponto de fusão, Cyborg? Geradores de sol vermelho! Precisamos reativar o console antes que o Superman recupere os poderes. Chega de amadorismo, novatos. Eu cuido dessa. Belo canhão. E o meu? Pare de brincar, garoto. E você sabe como usar isso? Mais um dia na vida de Jaime Reyes. Não vou sentir sua falta. Eu devia ter ficado em El Paso. Se você quiser dicas, fale comigo. É o seguinte, Superman. Batman pediu a nossa ajuda. Ele não nos convocou, nem pediu juramento de lealdade, nem ameaçou nos prender. Ele não faz tudo o que é preciso. Por isso vai falhar. Fique longe dele! Kryptoniano, hein? O professor sabe como lidar. Você é tão pior quanto a Mulher Maravilha e o Adão Negro de Terra. Renda-se e isso vai parar. Kryptonianos não se rendem. Libertaremos Kal-El, queira ou não. Vamos trocar de duplas. Precisamos da ajuda do Kal. Você não sabe do que Brainiac é capaz. Não, mas sei do que o Superman é capaz.
ver o tio de novo. Ainda tentando me divertir? Sim. Acho que seu lugar também é aqui. O que eu falei, Jaime? A gente dá conta. O professor e eu prendemos a Mulher Maravilha em 3 metros de aço. Você lutou bravamente. Mas essa batalha acabou. Você quer que eu faça o quê? Professor, isso é doideira. Talvez dê pra controlar, mas... Você tá certo. Não tem outra opção. Cai fora daqui, Jaime! Jesus Cristo, Jason! Você vai nos explodir? É o único jeito. Agora vai! Sai, todos vocês! Ou vão ganhar o bronzeado da pior maneira. Você prefere destruir Metrópolis a libertar o Superman? Eu salvarei. Quem é você? A prima superprotetora do Superman. Você tem muitos segredos, mas não suporta quando não te contam, não é? Não pode derrotar Brainiac, Bruce. Você tem razão, Diana. Não posso. Pronto para deter Brainiac por quaisquer meios necessários? Com os meios que tenho. Qual é o plano? Você está sempre 3 passos à frente. Salvar o mundo basta por enquanto. Eu nunca mais volto para aquela cela. Resolvemos isso mais tarde. Agora o mundo precisa de nós. Você me convocou, Brainiac? Desenvolvimentos surpreendentes ocorreram. Kal-El está livre. Mas a maior surpresa é que ele não é o último kryptoniano. A outra refugiada. 2 kryptonianos. Continue com o plano. Kal-El ainda não está com força total. Mas lembre-se, os kryptonianos são meus. Graças ao Flash, temos a localização de todas as naves da frota de Brainiac. Estão atacando as principais cidades de cada continente, lançando betas no perímetro urbano. Estão invadindo de fora para dentro, os subúrbios até o centro. Um pouco de privacidade. Escute, Batman, sobre a prisão, nós... Aquilo foi imprudente. Não tente algo assim de novo. Compense isso terminando outra missão, discretamente. Temos de evacuar essas cidades antes de atacar a frota. Mas é necessário restabelecer as comunicações. Então, antes disso, o ciborgue vai consertar o Irmão Olho. Não sou suporte da Bat-Tech. Essa não é a questão, Victor. Kara viu pessoalmente como Brainiac destruiu Krypton.
Ela disse que temos menos de 48 horas até ele fazer o mesmo à Terra. Sem uma boa coordenação, vamos perder tempo precioso. E para isso precisamos do Irmão Olho. Mulher Gato e Arlequina vão com você. Precisará delas para entrar na Batcaverna. Me dá as coordenadas e eu abrirei um portal e me transportarei para lá. Você não pode. Eu fiz engenharia reversa da tecnologia caixa materna. Ah, tem que se teletransportar para a Batcaverna. Se não explodir, você vira mingau. Então, como entramos? Pelo subsolo. Tem uma entrada para um túnel embaixo de Arkham. Vou levar vocês dois para o asilo Arkham. Prometo que não vai ser nada esquisito. Preciso de algumas horas no solário da Fortaleza da Solidão. Isso é, se você não a destruiu. Ainda não. Demian, Adão, vocês vêm comigo. E quanto a nós? Não podemos ficar à toa. Planejamos um ataque. E com o Irmão Olho online nos mobilizamos. Lembrem-se, lá fora não há regime. Não mais. Então, nós não matamos. Vamos. Você está comigo. Por que guardou isso? Guardei o quê? Esqueci que isso estava aí.